entrevista o Lucas Neto. O Lucas Neto ensinou seu filho, o Luke, a soltar pipa. Antes de ver, deixa um like no vídeo se você gosta de ver o Lucas com o Luke. Comenta e se inscreva aqui no canal. Aqui você tem vídeos novos todos os dias. Não esqueça de voltar no canal pra não perder nenhum vídeo novidade. Segura aqui, ó. Faz assim, ó, ó. Toma, segura. Agora faz assim. Isso! Vai, galinha. Tá dormindo? Que legal!